Vamos para mais uma aula? Vamos para a primeira parte, nosso primeiro exercício. Como que vai funcionar? A gente vai fazer dois tipos de polichinelo. São 50 repetições para o polichinelo normal. Fez 50 repetições, vai descansar 40 segundos. Depois do descanso de 40 segundos, nós vamos fazer polichinelo frontal. Lembrando que no polichinelo, o braço e a perna, eles abrem simultâneo. E se você aí em casa conseguir fazer os 50 polichinelos contando igual a gente faz lá no treino, nota 10 para você. Vamos lá? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50. Deu para recuperar aí nos 40 segundos, pessoal? Agora vamos para a segunda série, que é o polichinelo frontal. Mais 50 repetições, vamos lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50. Descansa! Recuperamos 40 segundos. Agora vamos para o próximo exercício. Continuando em aquecimento, vamos fazer agachamento. Como que vai ser? São duas séries de agachamento, cada uma 50 repetições. Nós vamos fazer a primeira série, vamos descansar 30 segundos e vamos já para a segunda série. Fechado? Me acompanhe. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 1, 2, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, e 1, 42, 43, 44, 45, 46, 47,
48, 49, 50. Meninos, enquanto eu falo, vão respirando, vão recuperando. Importante prestar atenção na postura, na abertura das pernas, onde você consiga manter o seu equilíbrio. Se precisar um pouquinho, vira a ponta dos pés. Importante na hora que vocês descerem, lembra que eu falo da postura de defesa, como se fosse sentar na privada. Na hora de subir, joga um pouco o seu tronco para frente. Beleza? Vamos para a segunda série? Vocês perceberam que eu já estou ofegante, mas continua a contagem. Vamos lá? Vamos tentar fazer mais 50 falando. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25. Não desiste agora, já fez metade. 27, 28, 29, 30. Vamos lá. 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40. Faltam 10, vamos. 1, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50. Descansa. Todos recuperados? Eu me recuperei. Vamos para o próximo exercício. Aviãozinho unilateral. Então, como que nós vamos fazer? São três séries de 20 segundos. Então, você vai fazer na perna direita, na perna esquerda e vai descansar 30 segundos. E aí, depois a gente retoma, tá? O importante é tentar manter o equilíbrio. Não colocar a perna que vai ser retirada no chão. Então, é aqui, ó. Começa o exercício com a bola na sua frente. E você vai jogar o seu corpo lá pra frente, com uma perna só. Isso aqui. Só que você não vai pôr essa perna de volta no chão. Então a gente tem que se equilibrar. São formas de você se equilibrar. Então vamos lá. 1, 2, 3, 4. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Mais 10, vamos lá. 11, 12, opa, perdi o equilíbrio, hein? 13, 14, 15, 16, 17. Faltam 3, vamos lá. 18, 19, última. 20. Troca a perna.
Tente se manter mais equilibrado do que a professora, tá bom? Mais 20. Quatorze, acabando, vamos lá. 15, 16, 17, 18, 19, 20. Descansa 30 segundos. Voltando para a próxima série, nossa segunda série de mais 20 repetições. Pessoal, se vocês sentirem que na hora de descer está perdendo o equilíbrio, lembra que você tem a bola como instrumento para colocar lá a bola no chão e se manter equilibrado. Se acontecer de perder o equilíbrio, volta, não precisa voltar do início. Continua a contagem dos 20, certo? Vamos lá, mais 20.
gente descansa, vou passando algumas informações para vocês desse exercício. Uma coisa importante, vocês perceberam que a gente está trabalhando o equilíbrio. Equilíbrio unilateral. Primeiro na perna direita, depois na perna esquerda. Lembra quando eu falo para vocês lá na hora do alongamento, que tem que levantar uma perna, para vocês olharem fixo para um local para ajudar no equilíbrio? Então, procurem manter o olhar fixo, ou num ponto fixo no chão, ou para frente. No meu caso, meu ponto está sendo a minha conversa com vocês. Isso é uma coisa importante para tentar manter o equilíbrio. O segundo ponto importante é o seguinte: na hora que você estiver descendo, você desce respirando. E na hora que você estiver subindo, você desce expirando. Ou seja, você segura, vai não para ficar sem respiração, mas vem expirando para aqui, ó. Você vai segurar aqui no seu abdômen, que a gente chama de core. Isso te ajuda a fortalecer e a se manter equilibrado. Vai também fortalecendo as costas. Então, você vai descer respirando e subir expirando. Vamos lá para a última série? Mais 20 repetições em cada perna. Vamos lá? Trocou a perna. Descansa. Voltando do descanso, vamos para mais um exercício para a gente trabalhar o nosso equilíbrio. Se vocês olharem aqui, eu usei o meião que meu namorado joga bola. Então, usem a criatividade de vocês, o que deve para vocês usarem em casa. Para a gente poder fazer as atividades sem quebrar nada da mãe, do pai e nem da avó, por favor. Vamos lá? Seguinte, nós vamos de novo para 3 séries em cada perna. Com 10 repetições. Só que esse daqui a gente vai saltar. Então, cada 3 saltos que a gente der com a perna, vai contar 1. Então, o primeiro mostrando. Tô aqui com a perna direita. 1, 2, 3. Conta 1. Certo? São 10 repetições dessa. Fez com a perna direita. Fez com a perna esquerda. Descansa 30 segundos. Depois de 30 segundos, faz a segunda série. Descansa mais 30 e vamos para a terceira.
Bora começar? Vamos lá. Vamos para a perna esquerda, certo? Mais 10. Vamos lá? Vamos para a segunda série. Novamente com a perna direita, mais 10. Mais 10 agora com a perna esquerda. Descansa. Vamos lá para a terceira e última série desse exercício. Cansados? Tô um pouquinho, hein? Acho que é mais fácil ficar lá só coordenando. Vamos lá, mais 10. Trocou. Perna esquerda. Deu, descansa. Meninos, vamos para mais um exercício. Agachamento pulando. Vão ser 3 séries de 30 segundos. Cronômetro aí, pede pro primo, pro pai, pra mãe, cronometrar para você. 30 segundos fazendo, 40 segundos descansando. São 3 séries de 30. Lembra que a gente começou fazendo agachamento lá? Abertura de perna, só que a gente vai saltar. Então, vai agachar, saltar. Isso aqui, durante 30 segundos. Se você conseguir, na hora de saltar, levantar a mão, também é legal, tá bom? Vamos lá? Vamos lá para a segunda série, mais 30 segundos fazendo e 30 de descanso. Vamos lá.
uma série desse exercício? Um pouco, muito ou mais ou menos? Eu já estou para mais ou menos para muito. Mas desistir não é o nosso lema, né, pessoal? Então vamos lá. Mais 30 segundos, 40 de descanso. Meninos, agora a gente vai trabalhar passe. São três séries de exercício, um minuto para cada tipo de passe que a gente vai treinar hoje. Primeiro minuto, passe de peito. Procura aí no seu quintal onde você tem uma parede que você possa jogar sua bola. Um minuto fazendo passe de peito, descansa 30. Um minuto por cima da cabeça, descansa 30. Um minuto picado, descansa 30. Lembrando, importante, na hora de fazer o passe, há uma perna na frente para dar direção. Volta. Pode trocar de perna, mas faz o movimento que a gente está acostumado a treinar. Estica o braço. Vamos lá. Pode trocar de perna. Descansa, 30 segundos descansando. Nós vamos fazer duas séries desse exercício. Primeira série, nós vamos fazer trocando de perna. A próxima série é velocidade de passe. Então vamos agora para por cima da cabeça, depois picado. Na segunda série, só velocidade. Por cima da cabeça. Lembra do movimento das mãos. Descansa. Lembra sempre, gente, o movimento das mãos vai fazer a diferença no passe. Passe de peito, estica o braço por cima da cabeça e o picado. Sempre mudando de perna, voltando a perna, tá? A gente vai fazer agora a série de picado. Vamos lá? Põe força no passe, a bola volta. Esticando o braço. Descansa. Ó, agora nós vamos para a segunda série desses movimentos. Pegaram? Primeira série, um minuto de passe de peito.
Segunda série, por cima da cabeça e terceiro picado. Essa série, você não precisa ficar trocando os pés. O que a gente quer trabalhar é velocidade de passe. Então, você vai manter e só fazer um movimento de passe. Quanto mais passes nesse um minuto você conseguir trabalhar, melhor para você. Certo? Vamos lá. Descansa, queimou o braço aí, recupera, põe a bola no chão, solta o braço, precisa alongar, alonga, é pra queimar mesmo, ó. Segunda série, passo por cima da cabeça, mais um minuto fazendo, tá bom? Vamos lá. Descansa, recupera, lembrando, respira, solta o braço, aproveita para recuperar os 30 segundos. Vamos lá para a última série de exercícios de passe, passo picado. Força. Deu, recupera. Dando continuidade ao trabalho de passe, agora a gente vai fazer pé de pivô e o passe. Então serão três séries de um minuto. Cada um minuto que você fizer, você vai ter um minuto de descanso. E como funciona o exercício? A gente vai jogar a bola para o alto, vai saltar. Vocês podem fazer o pé de pivô completo, lembra? Completo, lembra de proteger a bola. Ou só metade, vai e volta. Depois que você fizer o pé de pivô, você vai fazer um passe. Vai fazer de novo o exercício, vai começar de novo. Aí você pode fazer o pé de pivô com a outra perna. Procura intercalar as pernas e também, importante, usar os três tipos de passe. Passe de peito, passe por cima da cabeça e passe picado. Vamos lá? Um minuto fazendo. Primeiro. Salta, cai com as duas pernas, pé de pivô, pode fazer o completo, passo de peito, salta, troquei de perna, pé de pivô,
passo por cima da cabeça, salta, troca a perna, passo picado. Descansa 1 minuto. Após esse 1 minuto, faz a segunda série. Mais 1 minuto de descanso e a terceira série. São 3 séries de 1 minuto fazendo e 3 de 1 minuto descansando. Ok? Cansado? Eu cansei, confesso. Você deve estar se divertindo com isso, né? Bora alongar? Meninos, se tiver um lençolzinho, uma toalha, um pano de chão para não machucar tanto as costas, coloca, né? Pede autorização pro pai e pra mãe e coloca pra gente utilizar para fazer um alongamento, tá bom? O que a gente vai fazer? Vai deitar, traz os joelhos no peito e puxa. Fecha as duas mãos, conta lá, 20 segundos. Deu 20 segundos, deixa cair. Troca. Deitado ainda, estica o braço. Fica de lado, puxa a perna de cima, estica de baixo, fica deitado. Trocou, troca o lado. Deu tempo, senta, abre as pernas, tenta encostar nas duas, tá? Vai o máximo que puder. Deu 20 segundos, ainda com a perna aberta, vai lá no meio. Troca, fecha a perna, tenta tocar lá na ponta dos pés. Não conseguiu? Vem onde o máximo que conseguir. Se esforça para melhorar o alongamento. Agora, ó, uma perna em cima da outra. Tenta vir com as duas mãos. Troca. Agora vamos puxar braço. Postura. Mantém o abdômen. Segura, troca, lembra de manter a postura, hein?
Puxa atrás. Troca. Nunca esqueci, gente, de fazer. Ó, dobra a perna, mão. Põe por frente, pela frente da perna, segura o joelho e vira o pescoço pro lado contrário do que você tá puxando. Aqui, ó. Por hoje é só. Recadinhos para vocês. Lembrem de fazer o molde de arremesso que eu passei já na aula anterior. Continue fazendo isso todos os dias, é importante para vocês essa prática, tá? Outra coisa, após o final das aulas e também não só nas aulas, durante o dia, lavem bem as mãos, usem o álcool gel, fiquem em casa. Se exercitem em casa. Eu aguardo vocês para a próxima aula. Lembre-se de se inscrever no canal da Smelt. Bora treinar. Beleza? Bom descanso para vocês. Até mais.